E 52 minutos, precisa ver a reação. Falar em reação, vamos falar agora sobre o crime ambiental que atingiu as praias do Nordeste e a reação. O pessoal está reagindo. O óleo, lamentavelmente, chegou ao leito do rio Piauí, entre Estância e Indiaroba. Veja comigo esse vídeo, acompanha aí, dá uma olhadinha. Você vai pescar, aponta aí. Não tem nem como descer para olhar se a água tá boa ou se a água tá ruim. Tá osso, viu? Tá osso. E você vê que é uma imagem, é um negócio tão doido. Vou conversar agora com o Gilvan, mas comentando contigo, você vê assim, é uma imagem, é uma paisagem paradisíaca, linda. E de repente você vê aquilo, aquela sujeira. Na tela pequena tem Carol, quem está conosco? A Carol, é isso? Tá, a Carol Prata, a gente segue falando então do desastre natural na nossa costa litorânea e sobre a possibilidade de contaminação dos rios sergipanos. A repórter Caroline Prata, ela conversou com o engenheiro ambiental Gustavo Cardoso sobre o assunto. Alô, Carol, balança aí. Diante de toda essa situação desastrosa com relação às manchas de óleos que atingem o litoral sergipano, e surgem novas preocupações. Agora, com relação aos rios sergipanos. Sobre esse assunto, eu vou conversar agora com o engenheiro ambiental, professor Gustavo Cardoso. Professor, explique pra gente, existe algum risco com relação aos principais rios de Sergipe, rio Vazabarris, rio Sergipe, ser atingido por essas manchas? Na verdade, existe um risco a toda a região estuarina, né? A região de Mangue, essa região de transição entre a parte central do estado e a parte litorânea. Então, toda essa região ela pode ser, sim, afetada, né? A gente já vê com o movimento da maré, muito óleo sendo depositado nas areias da praia. Alguma quantidade desse óleo, sim, pode ficar acomodado no Mangue, né? Que é um filtro, um grande filtro das nossas águas, local de reprodução de peixes, de diversos animais. Sim, a gente corre um risco, sim, de estar contaminando nossos rios. E com relação à questão da fauna e da flora, o que é que você quer dizer? Em quanto tempo, assim, eu sei que a gente não tem como dizer precisamente, mas isso é totalmente prejudicial à nossa fauna e à nossa flora? Com certeza. Diversos animais vão ser impactados, né? Tanto o ambiente deles, contaminado com a característica desse óleo, né? Que vem a se misturar, é um resíduo perigoso, um resíduo que precisa de um tratamento para uma posterior destinação final. Então, esse tipo de resíduo, ele pode sim trazer características desagradáveis ao ambiente, impactar tanto na cultura daquele local, pescadores que vivem daquilo, né? Esses peixes não poderão ser pescados, não poderão ser consumidos. Ele pode impactar um risco econômico, um risco ambiental, seja ele degradando o ambiente, com a mortandade de peixes e assim por diante. Como engenheiro ambiental, o que é que você acha que pode ser feito a partir de agora para tentar pelo menos amenizar esse problema? Então, eu acredito que a identificação da fonte é um ponto primordial. Até hoje a gente ainda se ouve inúmeras teorias, desde placas tectônicas a vazamentos de poços de petróleo, limpeza de navios. A gente já ouviu muitas teorias, nenhuma confirmada. Então ainda nem sabemos se esse óleo continua a ser vazado, né? Se continua a vazar ele. Então, primeiro seria a identificação do ponto desse problema, a cessão, né? Parar de derramar esse óleo e posteriormente começar a agir sobre ele. A gente já tem equipes fazendo a retirada física manual desse óleo. Já tem equipes fazendo a contenção através de colchões, né? Mas o que nos preocupa é que esse óleo ele vai atingindo uma certa densidade ao se coagular e ele pode chegar a começar a decantar, ou seja, a descer para o fundo do oceano. E isso sim pode trazer um grande impacto, pois até agora na superfície seria mais fácil de se agir sobre esse problema. A partir do momento que esse óleo decanta, desce para o fundo do mar, do rio, aí pode ser um problema mais difícil de ser resolvido. Ok, professor, obrigada pelas informações. Voltamos ao estúdio. Carol, obrigadíssimo, querida. Obrigado pela informação. Vamos lá. São 7.